E aí? Hoje é dia da Sol. A Sol é minha prima que mora em Itaubim. E aí, Sol, tudo de bom com você? Meus amigos, graça e paz a todos vocês. Hoje é dia da Sol. A Solange é uma prima especial que está aniversariando no dia de hoje. É isso aí, Sol. Que o sol da justiça continue brilhando em você. Que você também possa brilhar sempre, porque você é luz. Que Deus te ajude sempre, fortaleça seus ossos, né? Te dê força, saúde, muitas alegrias. E você tenha um aniversário de muita paz e sucesso. Que Deus abençoe você, sua família, e te conduza a sempre na sua presença. Deus continue te dando muitas vitórias e muitas alegrias. Feliz aniversário, Solange! Meus parabéns! Bem, Sol, aqui nesse dia especial tem mensagens para você também dos nossos amigos nesse dia maravilhoso. A nossa prima Lia, lá do Pará, ela te parabeniza, Sol. Ela parabeniza você assim, ó. Boa noite, João Batista da Rádio JB. Quero deixar meus parabéns para esta aniversariante e desejando para ela muitos anos de vida, muita saúde, muita prosperidade, que tudo ela possa alcançar nessa vida. Feliz aniversário, que me passei o seu nome, esqueci do teu nome. Um feliz aniversário para você. Que Deus abençoe sempre. É isso aí. Ela tá falando para você, viu, Sol? A Lia. Adriana, aqui de Belo Horizonte. Parabéns, Solange. Deus venha te honrar sempre. Parabéns, muitas chuvas de bênçãos. A Maria Antônia de Aracruz, Espírito Santo. Parabéns. Felicidades, muitos anos de vida para você. Que Deus continue te abençoando sua vida com muita saúde e prosperidade. Um abraço. Maravilha! É isso aí, minhas amigas. Vocês são o sucesso da rádio também. Sem vocês não tem rádio, né? A rádio só funciona com a participação de vocês. Uma também amiga da rádio também, que parabeniza nessa data muito especial, viu, Sol? É a Gleice. Parabéns, Solange, Deus te abençoe grandemente. Saúde e bênção sobre sua vida. Feliz aniversário. Ei, Sol, parabenizando você nesse dia especial, minha querida mana, sua prima Gildete. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes da Rádio JB. Hoje estou passando aqui, para parabenizar mais uma prima. Ontem foi a nossa prima Patrícia e hoje se trata da nossa prima Solange, de Itaubim, Minas Gerais. As primaiadas tudo de Minas, mineiro aí, né? Olha, prima, parabéns para você, que Deus te abençoe nessa caminhada. Que o Senhor Jesus continue aí te iluminando sempre e que você tenha muitos e muitos anos de vida e saúde, muitas felicidades, que você possa conquistar todos os seus sonhos, né? E muito obrigada por você ser essa primona, além de ser minha prima, também uma amiga, também nos momentos difíceis, a gente está sempre conversando, nos momentos alegres, que a gente continue nessa luta, né, prima? Que Deus te abençoe, que você também possa realizar todos os seus sonhos, e ainda posso ser muito feliz também com a sua família. Feliz aniversário, cheio de muitas bênçãos. Receba o meu carinho, meu abraço, meu afeto, mesmo de toda a minha família, para você, com muito carinho. Beijos, prima. Curta esse dia que é só seu. Beijão no coração. É isso aí, prima Solange. Um sucesso bonito para você.
é um sucesso que toca em todas as rádios. O sucesso de hoje é com Anderson Freire, Raridade. Muito obrigado a todos pela participação. Deus abençoe. Obrigado. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui, o que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer Deus reconhece o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. Você é o Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair.
você é raridade. Aqui só toca sucesso. Que a música não para. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.